Equipamento para filmagem de vídeo e confie em nós, porque de fato tragamos cá conosco bom instrumento, boa cena de vídeo para fazer novas filmagens, novas captações que nós estamos a trazer no mercado do hip hop. Confie em malta, porque de fato trouxemos grande, grande, grande novidade diretamente dos Estados Unidos. Sabes como é que é? A Venus Brega sempre não falha, a linhagem é aquela mesmo, linhagem do hip hop, menos que zomba, menos passada. A malta está diretamente relacionada com hip hop, maniga. Então é assim, as nossas filmagens vão direito para todos os gajos do hip hop, ao NB, a todo aquele moço. É só entrar conosco. Nossa página oficial, e lá encontrar nosso link, e você terá mais novidades relacionadas conosco. Colete Book terá.